Chorar faz parte da vida de alguém que decidiu acreditar no que ainda não viu. Esperar não é fácil, e acreditar também não. Mas quem te prometeu garante, tudo está em suas mãos. Tentei do meu jeito e não consegui. Pensei saber o que é melhor pra mim, mas enganoso é meu coração. Preciso andar, ó Deus, em tua direção. Toma o controle da situação. Tudo que eu tenho entrego em suas mãos. Eu não quero nada do que vem de mim. Tudo que eu preciso eu encontrei em ti. Eu entrego agora sua direção, pra o Senhor fazer de mim o que quiser. Eu não vivo por vista, eu vivo por fé. Tentei do meu jeito.